Olá pessoal, meu nome é Caio, eu sou da Roque Farias Imobiliária e hoje vou ter um imenso prazer em apresentar essa maravilhosa oportunidade para vocês, pessoal. Um apartamento que me surpreendeu pelo acabamento e por tudo que tem a oferecer, tanto o apartamento quanto o condomínio para vocês e a infraestrutura da região. Vamos conhecer mais um pouquinho aqui? Pessoal, essa é uma planta de 78 metros quadrados. Original de três dormitórios, ali foi retirado o terceiro dormitório e estendido a sala. E olha que sala fantástica! E um detalhe ainda com essa integração com a cozinha, tendo essa cozinha americana. E olha que espaço para uma sala de três ambientes tranquilamente, com bastante espaço. Aqui podendo ser uma sala de jantar. Próximo à cozinha, e já em detalhes na cozinha, toda planejada, com uma marcenaria de excelente qualidade, uma torneira bem moderna, já com sistema de filtro para uso no dia a dia, forno cooktop, depurador, e detalhe, aqui os armários são espelhados, isso trazendo bastante requinte aqui para essa cozinha, e toda essa pia em granito preto. Detalhe da sala para a cozinha que vocês já podem notar, o piso todo do apartamento em taco de madeira, com excelente estado de conservação, e a cozinha em porcelanato. Aqui, essa divisória da área de serviço, trazendo privacidade aqui para a área de serviço. Detalhe, os chuveiros, o aquecimento é feito de forma a gás. E aqui a cozinha de outro ângulo. Pessoal, se vocês estiverem gostando do vídeo, curtam, comentem o que vocês estão achando, se inscrevam no canal, será um imenso prazer em tê-los aqui. E olha que sala bacana para vocês estarem decorando, trazendo bastante sofisticação aqui para esse ambiente. Uma sala de jantar, podendo ser uma sala de TV, e aqui uma sala de estar. E pessoal, as novidades aqui não param. Olha, esse é um apartamento completo, já com uma churrasqueira gourmet, pia de apoio e essa varanda sensacional. E aqui um pouquinho da vista do apartamento. E pessoal, Avenida Jaguaré, próxima, as marginais ficam bem aqui do lado, tanto a Tietê quanto a Pinheiros. Fácil acesso a transporte público aqui na frente do condomínio. Supermercados, farmácia, tudo com bastante praticidade bem ao lado aqui do condomínio. Shoppings, tudo bem localizado para vocês. E um detalhe, um pouco do condomínio, piscina. Aqui temos uma piscina aquecida, quadra, salão de festa, playground, um condomínio clube, academia, tudo de primeira qualidade, pessoal. E aqui a sala de outro ângulo, uma sala bem espaçosa. Lembrando, aqui foi retirado o terceiro dormitório, então ainda existe até essa possibilidade do apartamento se tornar três dormitórios. Hoje o apartamento está dois dormitórios, sendo uma suíte, com duas vagas de garagem. E aqui o banheiro do corredor, gabinete, box. Esse móvel, inclusive, tem essa profundidade onde foi feito esse planejado para estar guardando pasta de dente, enfim, utensílios aqui do banheiro. E bem aqui ao lado temos o primeiro dormitório. Piso seguindo o mesmo acabamento, já com cortineiro com persiana já também. O espaço interno do quarto. E por fim, convido vocês a conhecer sua futura suíte. Logo aqui na entrada, já temos o banheiro com o mesmo acabamento do corredor. Diferente que esse aqui, o espelho ficou com esse recuo, tendo só essa porta para estar guardando os utensílios aqui do banheiro. E esse quarto todo planejado, esse balcão com um espaço bem bacana de profundidade, um armário com três portas e esse com detalhe espelhado. Isso ajuda bastante, facilita bastante.
já a cabeceira também em MDF, e esse com ventilador de teto, inclusive com persiana já. E um detalhe deste dormitório é que ele tem essa porta-balcão e essa varanda aqui no quarto. Pessoal, esse foi mais um imóvel que tive um imenso prazer em apresentar para vocês. Qualquer dúvida, os links vão estar na descrição e será um imenso prazer em atendê-los. Muito obrigado e até o próximo vídeo.